Belo
sagrada, uma prece vou fazer. Sou tão meu velho céu, é que desejo morrer. Era sua sombra amiga, projetada sobre mim.
João D, uma pessoa que falou assim: gente, Fábio Júnior, você nunca mais canta na resenha. Não vou nem falar o nome, que agora eu fiquei hashtag chateado. E aliás, a pessoa falou: Fábio Júnior, eu reconheci a sua risadinha de cuíca. Que eu aprendi com o Carlos Alberto Nobre. Agora você vai dar um bis aqui. De dentro pra fora. Agora, rápido, só um bis. Como é que é o Christian Ralph na voz de. O Christian Ralph Bam. Christian Bam. Christian Ralph Bam. O Christian Ralph em cima do pedido. Em cima do pedido? Em cima do pedido. Como se fosse nós, né? Como se fosse nós. Nós não, vocês dois. Só eu já sinto que resta alguma esperança. Agora o Christian Ralph na live. Você não fez uma brincadeira? Você assim, pai, ó. Já se errava, não escapou das nossas garras. Já não escapou. Gente, muito obrigado pela audiência. Entramos aqui na brincadeira. O negócio já está com quase 30 compartilhamentos. Obrigado, viu, gente? Sabe o que, que é isso? Não é o carinho por nós, não. É o carinho com o Eurico Hernani. Que a nossa equipe coloca vocês lá em ênfase no Facebook. E todos os fãs de vocês, pessoas que gostam de vocês, automaticamente já vai aparecendo. Ou seja, é nós que fala, é nós os mais bonitinhos, né, Maurinho? Nós aqui em Minas fala, ou seja, os meninos são bons. Agora, eu não quero nem saber se vocês já estão mesmo aqui, o povo está gostando lá, vocês vão rasgar um modão, hein? Vocês tentam o que vocês quiserem. Vocês imitam aquele, vocês fizeram no rádio do João, não sei quem é. O que canta? O Bruno Barreto? Bruno Barreto. Ah, é, eu vi no rádio hoje. Vocês Bruno Barreto. Como é que canta? Como é que o Bruno Barreto canta? Assim, ó. Agora, para alegrar esses espectadores nossos aí da internet, rasga um modão que vocês quiserem, que eu tô aqui pra aplaudir e ouvir. Mas vai cantar com nós um pouquinho? Já sabe, primeiro vocês vão cantar aí, cara. Depois eu canto um meio verso. Uma horinha vai acabar transformando. Ó, perto vocês, eu vou cantar mais na cor. Uma horinha vai transformar no limitador, ele tá querendo mais imitar outro. Não, eu canto vocês. É mesmo? Depois canto outro, pá. Ó, quero ver agora, vai. Ó. É modão! Aumenta o volume aí, que a moda é boa. Eurico Hernani, Maurinho Violão, aqui na resenha do Fabinho. Vamos junto!
sentava, isso que você tava falando, eu preciso ir embora, eu quero dar uma namorada. Eu quero nem saber, ó, agora. É hoje que você só volta amanhã. É hoje que você só volta amanhã, porque o trem tá chonado demais. E aqui, eu ia ficar aí. E eu vou falar uma coisa, eu queria que vocês mandassem um abraço para a cidade de vocês, que já entrou em peso aqui. Ô, São Sebastião da Grama. São Sebastião da Grama, Divinolândia. Divinolândia. Ô, lugar que é bom. Caconde. O que que é isso? Oh, gente, vocês são queridos demais. Entrou um cara de... É Campo Belo? Campo Belo? É um negócio que vocês fazem resenha. O que vocês fazem? É os amigos pescadores. Amigos pescadores. Olha só. Um abraço pro Guarda Rosa do Ximbica. Também teve pra nós hoje na rádio. Abraço, viu, gente? Você precisa de ir com a gente lá. Vamos fazer lá a comida de boteco. Dois diferenciados. Pode. Falou bonito. Falou bonito. Programa de pão, né? Ó, mas aqui o povo não quer prosa não, o povo quer música. É. Agora vocês vão cantar Dói Modão, mas dois daqueles, sabe aqueles que nós chora e amanhã não vê? E outro, pra nós morrer do coração mesmo. É pra dar aquelas piadinhas aqui, ó. Pra vocês aí, Eurico Hernani, ao vivo aqui, ó, na resenha do Fabinho. Vem com nós, vem com nós, vem com nós, vem, ó. Simbora! Eu não quero que tu penses
tempos, eu ia falar assim, cabanão mundão! E nós ia falar, cabacém, cabanão, né? Agora, filho, olha, nós, eu queria, sabe o que eu queria? Eu queria ter o dinheiro que meus amigos pensam que eu tenho. Eu queria ter as mulheres que a minha mulher e minha sogra acha que eu tenho. Eu queria ser bonito, igual a minha mãe fala para todo mundo que eu sou, inclusive, beijo, mãe, tá assistindo aí. E não escuta. E não escuta essa parte não, mãe. Tampa o ouvido. Vou falar bem rápido. Eu queria ser bom de cama igual eu penso que eu sou. Nossa! Pensa num menino campeão, campeão. Fala, mãe, não escuta isso não, pelo amor de Deus, mãe. Um abraço, dona Maria, seu Vilmar, Janja entraram e estão compartilhando aí a mil por hora a resenha do Fabinho. Um abraço ao Lorival, meu tio, lá em São Paulo, Guarulhos, está compartilhando vocês. Guarulhos, São Paulo, a Mônica lá em São Paulo, a turma do Campestrinho, a turminha do Tamil. Obrigado. Boa, Alisa. Já cantamos casamento, já cantamos um pouco, descasou também. Nossa, que beleza. Graças a Deus. Graças a Deus. Tudo show beneficente vocês fazem, né? Para nós. Para ajudar duas famílias. A sua, a do Eurípio. Não morre abraçado. Nossa, não tem que ver. Tá dando a tá comendo, né? Sabe quem que foi um dos primeiros aí? Na hora que vocês começou a cantar essa música do Zé Rico aí, fez esse popurrê, o cara já começou a chorar. O Doni, Doni Sebastião. Ô, oh, meu compadre! Olha, já chorou. Ô, Doni, você vê os meninos mandam muito, né, rapaz? Sabe quem chegou no pedaço aqui também? Meu grande amigo Diogo, da dupla Jonas e Diogo. Meu companheiro, meu parceiro, Diogo e Aline, ó. Beijo pra esse casal que eu gosto demais da conta. Já chegou no pedaço, são meus amigos. Nota 1.500 por hora, tá bom? Sabe quem tá assistindo vocês também? Meu amigo Jess, o Zé Eduardo, lá em São João da Boa Vista. Um abraço pra ele, a gente faz uma janta lá de quarta-feira de São João. Tô sabendo. Agora com essa pandemia, né, também. É essa janta que você me convida, tá? Legal. Ele já te entregou aqui, então essa janta, viu, Jess? Brincadeira, ele convida sempre pra ir lá, o Ico, nessa janta. O Ico. Vai dirigir lá, aí. É, o Luiz Henrique, nossa linha. O Luiz Henrique, o Luiz Henrique. É Ico. Por isso, é Ico, né? Ô, Ico, obrigado pela cachaça lá. Como é que chama o Zé da cachaça? É o Zé? É o Nando, Zé Oscar. Zé Oscar, o Zé Oscar, um abraço, viu? Recebi a prosa caipira. Ô, cachaça boa, rapaz. A prosa caipira é aquela que desce devagarzinho e sobe rapidinho. Eu estava lá em casa e eu não vinha pra cá. Hoje me pegou de conversa. Peguei mesmo. Né? E ó, rastamos o Marinho. Ó, sabe quem tá aqui, Maurinho? Não sei. Amigão nosso. O Ademir Mica, Ademir, um abraço pra você, garotinho. Já tá aqui na live. E sabe quem acabou de entrar, compartilhou, que é fã de vocês demais. Fã. Esse é fã número um. Aí depois vem os outros do grupo. Doutor Glaucir. Promotor. Ô, doutor Glaucir! Precisamos voltar pra cá pra fazer aquela resenha, hein? Vamos fazer. Junto e forte, ó. Aí com o doutor Glaucir, nós não pode esquecer do Sérgio lá da Decortinas, nós não pode esquecer do doutor Humberto, advogado que é amigo do você. O nosso amigo Gui também, né? O Guilherme, que tá de boi em casa, mas tá curtindo os modão. Nós não pode esquecer do Dofu, do Luizinho, do doutor Fábio, do Popó, essa turma linda do ranchinho, que vocês estão sempre lá abrilhantando e fazendo o trem ficar bonito. Mas a conversa tá boa, mas o negócio... Um abraço pro Afonso também, nosso amigo aí. Rapaz do céu! Ele não fala, quando ele fala, eu sou fã do seu irmão. Ele é pontual. E o cara, os caras canhotos, eu não conheço um canhoto que não manda bem. Só eu que sou a exceção à regra. Ele tá tocando o violão canhoto dele. Você sabe que inclusive... Sabe que esse violão aqui, Tajima, eu ganhei de presente do Tajima, muito obrigado, a marca Tajima lá, violão Tajima, eu ganhei de presente só pra resenha, Fabinho, tem afinador, ele é baita violão, coisa linda, e hoje eu tô tendo a honra desse violão canhoto na mão de um canhoteiro que sabe tocar de verdade, fazendo um som caprichado nesse violão. Vou mandar uma especial aí pro Jess, o Dr. Glaucir, o Diogo e a Aline, o Doni e o Ademir Mick e toda a galera do Manchinho. Bora? Bora. Saudade da minha terra, em Ré maior? Não, o que é isso? Pode ser terrível. É modão? Aumenta o volume, que a moda é boa. Aqui, ó, na resenha do Flamengo. Vem comigo, ó.
canoa, nas quintas lagoas e águas cristalinas, e a doce lembrança daquelas festanças, onde tinha danças de lindas meninas. Eu fico hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas tô derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Pra minha mãezinha já telegrafei que já me cansei de tanto sofrer. Nesta madrugada estarei de partida pra terra querida que ele viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, fui acompanhando no escurecer. A lua prateada clareando a estrada até uma olhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver o mundo ali. Foi lá que nasci. Quero morrer. Ô, cavalão, cabralão que esses moleques, olha. Eu vou falar um negócio pra vocês, olha. O cafezinho caro que tá saindo. É. O café caro esse que tá saindo. Tem um banquete com a família, isso é pra você que tá aqui na resenha, gente. O cafezinho caro que tá saindo esse da Maurinho. Olha. O suco de uva do Maurinho foi mandado buscar lá. Dois quarteirão pra baixo. Isso, além dos meus amigos, que eu não vou falar o nome aqui, senão eles vão ficar bravos comigo. Mas, gente, você, ó, o Leandro e a Claudinha mandou um abraço pra vocês. Abraço, gente! Falou, eu tinha uns pastelzinhos que vocês comeram, que se deu tempo, porque o Maurinho vai nos pastelzinhos. Eles são os três sabores de Minas. Leandro e Claudinha mandou um abraço pra vocês, porque agora sim essa resenha tá uma resenha, de verdade. Essa resenha não era pra ser resenha. E virou resenha. A resenha de hoje é você. Mais tarde, nós vamos brincar, acabamos chegando aqui, botei os meninos, eu botei ao vivo, falei, vamos brincar aqui, que eu sei que o povo gosta e o povo tá entrando, o negócio tá legal. Nós não, ó, é a primeira vez, eu já sou admirador do Maurinho, que é o violonista, mas sem entrosamento nenhum. Ah, se conhecendo pessoalmente hoje. Hoje, a gente conheceu pessoalmente. Verdade. A gente tava namorando só por foto. Corta coelho. Hoje eu conheci, parece que eu vou largar a mão. Olha, sabe quem tá ligado? Você mandou um beijo também, a Rita de Cássia. Obrigado, Rita! Tá ligado aí com a gente? Esposa do Daniel, com certeza. E isso, ó, o Agnaldo, da dupla Pedro Paulo e Agnaldo. Olha, é com vocês. Que alegria, meu irmão. O Agnaldo, um abraço, meu irmão. Quero ver vocês cantando comigo na resenha do Fabinho. Ó, a Ângela Rúbia tá ligada na gente. Ângela, um abraço pra você, muito obrigado pelo carinho aí, ter tá ao vivo com a gente aqui. Uma moça que eu tenho certeza que foi a única coisa que o Maurinho acertou nessa vida. Uma moça que chama Daiane Silva. Oh, menina nota mil, Daiane. Beijo pra você, a filha do Maurinho. Daiane tá lá no Itaim Bibi, em São Paulo, lá do Dinho, seus filhos maravilhosos, netos do Maurinho. Tão curtindo esses modão. E é modão, porque puxou tudo para o povo. A mãe, né? Não. A avó? Todo lado da roca. A avó e a filha. Graças a Deus, seus filhos, Daiane, é a sua cara, viu? Graças a Deus, porque o Dinho é um mal acabado, rapaz. Mas não tem quem aguentar. Ó, nós estamos conversando demais, um povo que ouve moda. Porque quando a gente boa. Quando a gente boa aqui na resenha do Fabinho. Vocês querem ouvir moda? Rasga um modão bonito. Estamos aqui tentando organizar um aqui, estamos atrapalhando o caminho. Tá? É. Vamos, Bingão, do dirigente? Ah, perdão. Então eu pensei num e falei outro. Estou querendo falar, Vocês estão vendo? Como é que é o dirigente, né? Depois, a saga do São Francisco. Eu vou fazer o Bingão também aqui no céu. Depois vocês falam que o velho sou eu. Ó. Vou dar café pra ver se ele é. Café Vila Longe, o melhor café do Brasil. Beijo, Marquinhos. Esse popurri aqui, ó, é pra você. Garotinho, vem pra cá, vem com os meninos. Vem, ó. Simão! As águas do São Francisco estavam boas. Obrigado a voltar.
pra casa do meu amor, passei a noite por lá. Pô, mas chá resolve, faz o cabelo crescer, vai dar um chapéu, eu peguei meu chapéu. Tá bom, meu. Ele tá no ar, ele tá com a vontade de mandar não, um chá daqui. Eu sei, ele viu o buffet de cachaça que tem ali, e o uísque, ele viu, que eu falei, quando eu falei que o uísque tem 20 anos... A boca dele encheu da água. Você sabe que eu tenho um defeito grave, falei pra ele, tô falando pra vocês também.
eu não posso cheirar a cachaça de jeito nenhum. Você acredita? Que cheirar? Eu não posso cheirar, me dá. Porque se eu cheiro, me dá água na boca. Vai tomar pura. Ó, eu quero mandar um abraço pro Jair Brás. Ô, Jair baterista. Baterista. Amigo de vocês. Nosso baterista. Meu amigo também. Como faz? Tudo minha bateria. Carro de som, é vaca de som. Também. O homem é forte, o homem é um raio. Jair! Mamãe é caducando. Ó, você é fera e os meninos é fera. Vizinho seu aí. Viu, fera demais. Doutor, delegado, meu amigo, doutor Zé Inese. Doutor Zé Inese. Nós estamos agradando o senhor para ninguém prender nós. Isso. Ó, nós não vamos antes da meia-noite, viu? Porque depois você ligar para o senhor, já fala que... O senhor fala que aqui tá beleza. O povo do condomínio já liberou. Você não vai prender ninguém hoje, só hoje. Porque vai começando às 6:30 da tarde. Aí deixaram nós passar batida. E você sabe por que eu faço amizade com esse povo, né? Esse dia perguntaram para o Leonardo, perguntaram para ele: nossa, Fábio Júnior, qual que é o segredo? Você tá tão bem com o negócio dos teus filhos, o seu Leonardo, vocês dão tão bem com o negócio do filho de vocês, não tem problema nenhum, vocês pagam as pensões certinha. Como que vocês, por que vocês fazem isso? É medo de ser preso. É lógico. É medo de ser preso. Tem filho, tem que pagar, filhão. Fez, não. Tem que cuidar, é. Tem que pagar. E ó, virou o zoinho, agora é 50%. Não vem chorar pra mim, pro doutor Inês lá, que lá não devia, 50%, então maneira aí. Doutor Zé Inês. Um abraço, senhor. O Evandro Almeida, amigo de vocês, de Campo Redondo, diz que é fã do seu. Oi, Evandro. Abraço, Evandro. Faz uma pizza que eu vou te falar agora. E vou falar um negócio pra vocês, né? Dirige, me manda o moleque. É, eu vou falar um negócio pra vocês. Isso que nós não avisamos que entrar aqui. Pois é, nós entramos surpresa, no supetão aqui de brincadeira, uma brincadeira que tá certa. A resenha foi feita assim mesmo. A resenha foi para receber amigos e mostrar os amigos pro Brasil. E eu tenho certeza que vocês estão aplaudindo de pé aí na casa de vocês. Uma das melhores vozes desses meninos da grama, que são meus amigos, Eurico e Hernani. Maurinho, oi? Já é nota mil. Maurinho fez a alegria do meu Monte Amarelo. O meu Monte Amarelo nunca teve um violonista bom. E engula essa, France, a seco. Você nunca teve um violonista bom igual esse cara aqui. Um dos melhores violonistas do Brasil. Acompanhou o meu Monte Amarelo. O meu Monte ficou top depois do Maurinho. Então, E quem não gostou é clubista, não quer nem saber. E aquele estudo você paga pelo outro. E olha lá, hoje, França, hoje com um café estão fazendo essa alegria. Agora você não tem ideia. Não, eu não quero nem ter, porque meu coração vai acelerar aqui. Ó, Aguinaldo de São Sebastião do Paraíso. O Aguinaldo, você sabe que o Aguinaldo, meu amigo de São Sebastião do Paraíso, ele toda vez que me manda mensagem, fala: Fábio Júnior, era dura aquela vida sua no São João da Escócia, era tempo que eu trabalhava, gente. Já trabalhei um dia. É uma escola particular que tem em Poços de Caldas. Eu trabalhava, eu comecei lá devagarzinho, depois virei tesoureiro. Comecei no almoxarifado, fui de auxiliar de almoxarifado, depois virei almoxarife, depois auxiliar de tesouraria, depois virei tesoureiro, depois virei gerente, eles me mandaram embora. Então, vou mandar embora para falar. Não era comprar escola, aí me mandaram embora. Aí ele me vendia, mas já me enganava lá. Aí ele falou: Fábio Júnior, manda um abraço pra mim e lembra do tempo que você trabalhava, porque já faz uns 20 anos que você trabalha. Ó, Aguinaldo, trabalha 24 horas agora. Agora é que nós trabalhamos, Aguinaldo. Aguinaldinho Silva, meu amigo de São Sebastião do Paraíso, um abraço a todos São Sebastião do Paraíso. Tem um amigão aí, ó, que nós levamos, parece, na Valterosa aqui de Minas Gerais, o homem da enxada, o Ademir. Ó, abraço São Sebastião do Paraíso. E agora, ó, é modão da conversa com Eurico Hernandes e o Maurinho. Simbora, vambora. Ui, ui. Aumenta o volume, porque a moda é boa. Modão bom é aonde? Aqui, ó, na resenha do Fabinho. Ó, vem comigo, vem. Sabe que meus olhos choram.
canhoteiro aí, em dó, hein? Até a dó do meu coração. Meu coração ficou desesperado, velho. Ai, meu Deus. Você sabe que o Mato Grosso e Matias cantava essa música em Lá sustenido ou Si bemol, como o senhor preferia. Conheci, eu achei que tinha cantado em dó. Eu tava olhando de lá, eu vi de cabeça pra baixo, ele tá cantando em dó, você acabou caindo. Os homens cantavam em Si bemol com o Lá sustenido. O que você prefere? É Lá sustenido. É legal. É Lá sustenido. Porque eles caíram pra lá. O Maurinho tá me ensinando, a tocar violão direitinho. E eu tô tentando ensinar a segunda pra ele, só que ele já sabe. Então eu tô mentindo que eu faço segunda pra nós empatar, pra não ter que pagar nada. Não, pra me ensinar, eu tô ficando bonzinho com violão. Se tiver lá, vai subir, é Lá sustenido, né? Se tiver em si. Vai descer, se bemol. É, Marcos! O acorde é o mesmo. O acorde é o mesmo, esse aqui é o professor, meu filho. Ó, sabe quem tá ligado com vocês? Além de todos os nossos amigos do TG de 1995, encabeçado pelo meu amigo William Magno. Fã de vocês, viu vocês cantar lá no lanchinho. Um abraço, William, muito obrigado pelo carinho. Você vai visitar a casa de todo mundo, viu, gente? Ó, fica tranquilo. Prepara o curso também por dentro da casa. Kelly Cristina tá aí também curtindo a gente. Kelly, um abraço a você, cantora, nota 10, curtindo os meninos. O Daniel Vieira também, um grande abraço a você, garotinho. Muito obrigado por estar conosco aqui no Ao Vivo na Resenha do Flavinho. Meu amigo palmeirense, coitado, um mau gosto pra time. Já tá igual os caras aqui. Mau gosto nada. O Neymar, melhor vendedor de carro. Você acredita que o camarada... Agora vou entregar o ar. O camarada tá na Citroën, eu vou lá e compro Citroën. Ele muda pra Chevrolet, eu vou lá e compro Chevrolet. Ele muda pra Toyota, eu compro Toyota. Esse que é um baita. Esse que é um baita legal. Onde o Neymar... onde o Neymar tá, é aonde que eu tenho carro. Você vê... O Flamengo mudou de carro, mudou de noite. Onde o Neymar foi, eu vou junto e me dobra. Me engana, ele engana aí uma meia dúzia, mas eu me engano faz uns 20 anos que vem de carro. Neymar, um abraço pra você, muito obrigado pelo carinho, meu irmão. O único defeito seu é CC palmeirense. Ô Maurinho, nós estávamos brincando aqui? Cadê aquele ré sustenido? Ré sustenido? Isso. Faz um ré sustenido. Ó, olha, quero ver se você lembra. Só um pedacinho que você não lembra disso aqui. Ó, só um lacinho. Não, vai assim, ela faz assim. Senta aqui nesse banco, pertinho de mim. Vamos conversar. Será que você tem coragem de olhar nos meus olhos e me encarar? Agora chegou sua hora, chegou sua vez. Você vai pagar. Eu sou a própria
Eu fiquei com um pouco de vergonha com esse monte de tombado aqui. Vai que bem, tô bom pra tijolar. Ó, sabe quem tá assistindo vocês? Mandou um abraço, que é meu amigo de criança, velho. Desde que a Nina cantava, do Vitor Pajuns, aí ela... Como é que você fala, meu? Pá! Pá! Da época do Jota Moraes, Maurinho. Pá! Pá! No tempo que nós éramos pequenininho, ó. Nando, Fernandinho. Ah, o Nando. Ó, nosso amigo aqui, ó. Do coração, Fernandinho, Nando, do Butinando. Do Ney Nando. 22, 82. Nato e Nando. Nato e Nando. Diego e Thiago e Guto e Nando, que cantava com o nosso amigo Pedrinho, né? Que é o Guto, né? O Pedro Augusto, que está lá em Campos Gerais. Fernandinho, um grande abraço a você. Você é um gênio nas composições, um gênio na voz. A raposa perde o pelo, mas não perde o fardo. Fernandinho continua brilhando pelo Brasil. Se você tiver com a dupla, vai ser sucesso, meu irmão. Se você estiver sozinho, você vai ser sucesso. Se você, o que você fizer no meio sertanejo, você vai ser sucesso. O que você construiu na música sertaneja, você, ó, você e esses meninos aqui, o Maurinho, a gente sempre vai ter que tirar o chapéu para vocês. Maestros, mestres, cantador dos bons, igual o Senando, Eurico Hernani, Maurinho, essa turma me lembra Zé Rico, me lembra Tio Parada Dura, me lembra Chitãozinho Choró. Isso é cantar de verdade. Isso vai estar com você até os últimos dias da tua vida. Enquanto você descansa, a gente carrega mais uma voz. Vocês vão cantar um modão que vocês quiserem, em homenagem ao Fernandinho, ao Nando, do Butinando. E nós já estamos chegando no final, gente. A brincadeira está... Que é bom dura pouco, velho. Que é bom dura pouco, senão eu vou ter que pagar a janta dos meninos. Já tem que colocar, né? E deu pra você que come, hein? Vai ter que pagar a janta. Come mais ferrugem, Corcel 2. Olha... E vou falar pra vocês, e vem modão na conversa, que aqui o negócio não é conversar não, é fazer moda porque os homens é bom. Puxa, vou chamar o modão. Olha isso. Pra vocês, aumenta o volume, que a moda é boa. Eurico, Hernani, Maurinho, aqui na Resenha do Fabinho. Vamos junto, vem, vem, vamos embora. Navegando sempre em ondas fortes.
pra você, gente. Do jeito que tá. Eu tô cantando até música que eu não sei. Eu vou te falar pra você, eu ia até mais ou menos. Até porque os vizinhos já liberou. Já começou? Tá liberado. Até o Nick já deu uma parada de latir. Que é a nossa participação especial, sempre na Cezinha. Participa, né, Maurinho? Só que agora vamos pro lá debaixo do meu estúdio, lá embaixo, pra ele ficar. Ó, eu quero mandar um abraço especial pra Márcia Cristina Campos, a contadora. É. Ô, Cristina, muito obrigado pelo carinho. Dá um abraço aí no Pedrinho Cacela, na Claudinha Cacela, nas suas duas netas lindas, a Laís e a Gigi. Como eu amo essa família de paixão, viu? Beijão pra você, Cristina. Você vai fazer minha contabilidade um ano na faixa aí, viu, Cristina? Ajuda. Ajuda seu amigo pobre, meu braço. Você contar também, eu vou levar. Você conta? Tá, eu também sou contador, sabia? É? Sou contador de águas. Contador de calda. Contador de calda, né? O Hernan não fala, mas quando ele fala é de mule, né? Milimétrico. Ele é milimétrico. Esse é campeão. Esse é igual a menina lá da rádio, né? Você estava na tarde, você estava na rádio. Aqui em Minas não fala rádio. Rádio é pros capitais. Nós usamos rádio. Vocês estavam lá na rádio, a moça quieta e os dois falavam, vocês dois falando igual a capivara e os dois. Daqui a quando vê, eles entravam, a hora que eles entravam, pediam. Eles é igual os caras do joguinho de xadrez. É. Lá são assim, não fala nada e a gente blá blá blá, quando eles é cheque mate. Nunca vi desse jeito, né? Deus me livre. Sabe quem está assistindo vocês? A dona Aide, ô dona Aide Teixeira, lá de Extrema, Minas Gerais. Você sabe quem a dona Aide é? Mãe do Miguelzinho, do Miguel, da dupla Rodrigo Lessa e Miguel. Que honra, nossos amigos. A dona Aide é mãe. Nossa, eu tive o prazer de conhecer o Miguel pessoalmente, mas eu trabalho com ele e o Rodrigo está sempre com a gente nas resenhas. Demais, com o doutor Rodrigo Lessa. Dona Aide, um abraço. Luiz Carlos Rodrigues, um abraço para você. Miguelzinho, um abraço para você, muito obrigado pelo carinho. Ivo e a Marisa, vocês vão conhecer daqui a pouco, um casal maravilhoso. Daqui a pouquinho nós estamos chegando aí. Nós vamos fazer o segundo tempo aí. Então prepara a janta, porque nós vamos mover da janta, tá, filho? Ajuda nós, tá bom? Quero mandar um abraço especial a uma grande amiga, a mãe do Jonas Sanfoneiro, a Enia, e a turma do Campestrinha. Ô, turma boa, Enia. Um abraço para vocês. Ô, Jonas, cadê o Jonas? Tá aí? Chegou o Jonas? Ô, vem cá. Vem aqui pra vocês parecer, vem cá. Vocês falam um oi pra turma, manda um abraço pra turma aí. Alô, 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 aqui, ó, chega. Ô, moça! Alô, os meninos também aqui, ó. Alô, cumprimenta, vai ser papo. Tudo bem? Tudo bom? É verdade que esse caminho tá raspado, né? Vocês viram? Não, só vamos tirar o boleto, não, né? Fica de ladinho aqui, ó. Fica bem do ladinho pra cá, aí, ó. Fica mais pra cá. Aí, ó. Aí, ó, vem cá. Tá aparecendo? Ó, tá aparecendo todo mundo. Chega mais pra cá. Tá. Chega mais pra cá. Chega um pouco pra cá. Isso. Mas só de violão e sanfona aqui, eu vou te falar, dá pra comprar uma fazenda. Tá bom, vou falar um negócio pra vocês. Vocês viram, gente? Vou fazer um churrasco. Ó, a gente tá se cumprimentando aqui pra você que tá em casa, tá preocupado. Fala, ó, tô preocupado com esses meninos aqui, tá na resenha do Fabinho, tão cumprimentando, dando a mão, mas primeiro, nós todos aqui já fizemos exames, nós não temos problema nenhum com Covid, graças a Deus. E aqui também na entrada tem álcool em gel, que a gente passa nas mãos, a gente higieniza as mãos. E nós todos estávamos de máscara, a gente tirou a máscara para vir aqui bater esse papo com vocês. Aí, inclusive aqui dentro desse espaço que nós temos aqui, nós estávamos de máscara, todo mundo bonito, até para tampar um pouco da nossa feiura. Então não se preocupe, tá? Você que fala... É, agora, o cara tá aí, o cara tá com a enxada na mão, velho. Ô, Diogo, fica atrás, bem no meio. Isso, ó. Fica no meio dos dois aqui, ó. Eu vou falar pra vocês baixar o tom, pra nós cantar todo mundo junto aqui. Vocês já cantaram, mas vamos cantar de novo. Isso não é cantar amargurado junto. Também é bom. Em Dó Grandão, fica bom. Dó Grandão, aí, ó. Olha que time. Ó, eu queria ser. Sabe o que eu quero ser desse time aqui? Treinador, velho. Eu quero ser treinador desse time. Então aqui, ó, os cantadores. Então, olha, gente, estou muito feliz em receber esse time de cantador bom. Jonas e Diogo, Eurico, Hernani, Maurinho e o treinador aqui. Sabe quem está na retaguarda que eu quero mandar um abraço especial? Sabe quem? O maior tombador de carro do Campestrinha. Quem que é o homem? Nunca vi. É o único cara que tomba carro subindo pro Campestrinha. Subindo. Na subida, tá, ele doido. Capota carro. Tá, o nome do rapaz é Gilberto Fernóquio. Nossa, o popular Didi do Campestrinho.
Ô Didi, vem aqui, faz só assim pra turma, o povo conhecer, porque eu fico falando na resenha do tombador de carro. É, olha lá, faz um oizinho pra turma. Ah, aqui já, esse que é o tombador de carro, meu amigo, me acompanha nas resenhas. Um cara especial, uma família brilhante, uma família tradicional de Folia de Reis no Campestrinho, que mantém as tradições, um camarada que vai na igreja, tanto de pecado que faz também, ele tem que ir lá cantar com o padre, direto. Esse é meu amigo, velho de resenha. Didi, tombador de carro, o povo quer saber, agora vocês já conheceram o Didi, tombador de carro. E eu quero ver a primeira parte que esses caras cantam amargurado. Como é que é na sanfona, seria? Olha isso! Aumenta o volume, que a moda é boa. Aqui, ó, na resenha do Fabinho. Vem com nós, vem com nós. Forte, o que é feito daqueles beijos que eu te dei? Aquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso. Recebe no cantinho da gente, no balcão da gente, quem a gente gosta. Aqui a gente recebe amigos, e amigos que nos dão alegria. Espero que você tenha gostado desse ao vivo que nós fizemos aqui. Assim, do nada nós entramos, porque nós queríamos compartilhar com vocês um pouquinho do que é a história da resenha do Fabinho. Um pouquinho do que a gente faz juntos com os amigos. Os amigos que a gente continua abraçando, sabe por quê? A gente pega na mão. Porque são amigos que se protegem, amigos que se cuidam em tempos tão difíceis.
nós conseguimos ter amigos e amigos de verdade. Por isso, eu quero terminar esse ao vivo com vocês, lembrando um modão do Zoom. Oh, um modão do Zoom. Pode ser na altura que vocês quiserem, porque se você cantar alto, nós vamos de segunda. Ele canta alto demais, que tom que você quer cantar a Estrada da Vida? Pode ser no teu original? Ou você quer cantar em alto? O homem tá um raio, rapaz. Vamos cantar na altura do Zoom, em dó grandão, nós todos. E olha, se vocês me encontrarem para escutas, mais uma vez, eu gostaria de agradecer Eurico e Hernani. Muito obrigado, vocês vieram da grama, sem pretensão de a gente entrar ao vivo. E olha, vocês são meus amigos. Fiquei muito honrado, não consegui almoçar. Fiz questão que vocês almoçassem aqui, não consegui chegar para o almoço, mas vocês vão almoçar bem, vão almoçar bem? Jesus, vamos lá, vocês estão na cruzada, não pagou, eu não sei porquê, gente. Graças a Deus, o Edson, do restaurante, meu amigo, muito obrigado, viu? Muito obrigado, porque são mais de 15 anos de parceria, mais de 15 anos de amizade. Se você quer comer num restaurante gostoso em Posto de Caldas, vá na rua Rio de Janeiro, no restaurante E do meu amigo Edson, Guilherme, toda a família, um abraço a vocês. Muito obrigado por ter recebido tão bem, meus amigos, o Eurico e Hernani, o Maurinho. Também por lá, Eurico e Hernani. Eu também. Muito obrigado, meninos, vocês estiverem participando comigo da resenha. Obrigado, Maurinho. Você já é de casa. Diogo, muito obrigado, você é um grande amigo. Jonas, não precisa nem falar, né? Eu te vi pequenininho, te peguei no colo. Agora, eu ponho você na resenha. Daqui a pouco nós estamos continuando a resenha. Nós só vamos desligar a câmera, mas a resenha continua. Nós vamos lá para Caduíbe, vamos pôr até o arroz secar, porque olha, queria ficar com o telefone ligado para vocês verem o tanto que é maravilhoso estar com amigos, o porquê que eu criei a resenha do Fabinho. Porque realmente o slogan é muitos amigos e moda boa, porque aqui o trem é bonito demais. E se a gente não se vê aqui, um dia nós vamos estar cantando lá em cima. E enquanto nós estivermos aqui, nós vamos estar juntos, sabe onde? Nas Estradas da Vida!